Você é bem-vindo aqui. Eu ganhei. Que cor? Colorida, ficou bonita. É colorida. Gostou? Aham. Gostou lá? Dá pra mãe ver. Daí, Gael. Uma da Laura, uma do Estevão e uma do Gael. A minha é essa. Então, lá. Gente, se vocês querem que minha mãe faça parte 2, comenta aí, dá o joinha pra a gente ganhar muitos inscritos e conseguir com... Mais quase bolinha. Que eu perdi a bolinha, comprar gente. Mais uma bolinha. Quase que eu perdi a bolinha. Ah, gente, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like. E dar o like, viu?